Amigas e amigos, comer uma sopa de mandioca com vocês, porque tá um frio, tá uma chuvinha e combina muito. Eu fazendo, eu gravei lá pro YouTube. Agora aqui eu tô comendo com vocês. Nossa, mas tá muito quente. A carne chegou a derreter, sair do osso. Hum, ficou bom? Maravilhoso. Tá muito bom. Ainda bem que acertou na mandioca, né? Incrível. Não é o que eu falo assim pra comprar. É. Ó. Mas é isso, tá muito bom.